Se conhece 10 mulheres, é possível que uma tenha endometriose. É uma doença que afeta o sistema reprodutor feminino, mas para a qual ainda falta uma resposta. Falta também consciencialização para a doença e médicos especialistas. O resultado é uma vida de sofrimento. Primeira vez que eu me lembro de ter tido assim uma reação muito extrema às dores e ao meu estado quando estava menstruada, tinha 14 anos e caí na cozinha quando ia tomar mais uma dose de um medicamento para as dores. Eu renasci no dia em que o médico me disse o que é que eu tinha. Porque quando nós passamos tantos anos a viver com dor, sem um diagnóstico, quando alguém valida o nosso sofrimento e nos diz, efetivamente, que é uma doença, que é grave, que é para a vida toda, mas que pode ter algum alívio, no meu caso foi mesmo um dia muito feliz. Podem ser meses, mas na maioria das vezes são anos de vida em sofrimento. A endometriose é uma doença de difícil diagnóstico. Afeta uma em cada 10 mulheres em idade reprodutiva. Endometriose vem de endométrio. O endométrio é aquele forro, aquela mucosa que reveste o interior do útero, que todos os meses fica mais espessa para receber uma gravidez. Não havendo gravidez, esse forro, por mecanismos hormonais, autodestrói-se e temos a menstruação. Quando tecidos com comportamento semelhante a esse forro, a esse endométrio, existem fora do útero, temos endometriose. Susana Fonseca tem 37 anos, é presidente da Associação Mulherendo de Sensibilização para a Endometriose. Durante mais de uma década, viveu quase refém de uma doença que não conhecia. Recebeu o primeiro diagnóstico aos 22 anos. Tínhamos já muitas zonas comprometidas e tive que partir para uma cirurgia. Como Susana Fonseca, também Inês Gurjão teve de ser sujeita a intervenções cirúrgicas para aliviar os sintomas e recuperar qualidade de vida. A forma como eu me sentia é que estava a morrer. É uma... Sempre que ao longo do tempo deixou de ser temporal, deixou de ser pontual, passou a ser o dia-a-dia. Passou a ser o dia-a-dia. Respirador. Hélder Ferreira é coordenador de um dos centros de referência do país na investigação e tratamento da endometriose. Nos últimos 10 anos, foram operadas no Centro Materno e Infantil do Porto mais de 1.200 mulheres com endometriose profunda. A dor intensa, incapacitante, tem implicações pessoais, condiciona muitíssimo a sua atividade profissional. Dietas alimentares e uma mudança do estilo de vida podem ajudar a aliviar os sintomas, assim como a tomada prolongada da pílula hormonal. Mas há casos em que só a remoção do aparelho reprodutor é a solução. Foi difícil, houve todo um processo de luto, literalmente, de não poder ter mais filhos, de entrar em menopausa na altura com 32 anos. Também Inês teve de recorrer a uma cirurgia para remover o útero, depois de uma dolorosa batalha para conseguir engravidar. Em 7 tratamentos de fertilidade, um resultou no filho, hoje com 9 anos. Os nossos filhos que não nasceram é aquilo que não se ultrapassa ainda. A infertilidade é uma condição que está associada a esta doença. 60% das mulheres inférteis têm endometriose. A consciencialização e acompanhamento médico atempado é o que permite a muitas famílias continuarem a sonhar. E uma vida com menos sofrimento para as cerca de 200 mil mulheres em Portugal que se estima que sofram de endometriose.